Bem-vindos a este guia técnico sobre o aspirador Dyson. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Teu aspirador Dyson está a fazer um barulho estranho durante a utilização. Este tipo de sintoma pode ocorrer devido a vários fatores, como obstruções no sistema de sucção ou componentes desgastados. Ignorar este problema pode levar a danos maiores no aparelho, o que pode resultar em reparações mais dispendiosas no futuro. Para resolver esta questão, vais precisar de algumas ferramentas básicas. Precisarás de uma chave de fendas, um multímetro, um pincel para limpeza e, claro, um aspirador Dyson em questão. Comecemos então a nossa reparação. Primeiro, desliga o aspirador e desconecta-o da tomada para garantir a tua segurança. Em seguida, com a chave de fendas, abre a tampa do compartimento do motor. Faz isso com cuidado para não danificar os clipes plásticos. Uma vez aberto, verifica se há algum bloqueio visível ou acumulação de sujidade. O componente que normalmente falha é o motor, que pode estar obstruído. Localiza o motor e verifica se os fios estão bem conectados. Se encontraste fios soltos, reconecta-os com firmeza. Se o motor parecer danificado, terás de removê-lo. Para isso, desparafusa os parafusos que o seguram e desconecta os cabos com cuidado, anotando a sua posição, para que possas reconectá-los depois. Tenha cuidado para não aplicar força excessiva nos componentes próximos, pois isso pode causar danos. Uma vez removido o motor, substitui-o por um novo ou limpo se estiver apenas sujo. Reinstala o motor na sua posição original, certificando-te de que todos os cabos estão conectados corretamente. Agora, coloca a tampa de volta e aperta os parafusos firmemente. Após a montagem, verifica se o aspirador liga e se o barulho estranho desapareceu. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que o problema volte a ocorrer, é bom fazer limpezas regulares ao filtro e ao compartimento do aspirador. Além disso, evita aspirar objetos muito grandes que possam causar obstruções. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.